Fala, Big Geeks, tudo bom com vocês? Galera, estou falando aqui diretamente de Gramado, Rio Grande do Sul, onde estou participando do evento da ASUS, onde ela anunciou vários notebooks, mais o Zenfone 9. Inclusive, o Zenfone 9 já tem vídeo dele aqui no canal, tem um unboxing impressões, um vídeo bem completo, então fica o convite aí para vocês poderem assistir. Mas nesse vídeo aqui, eu vou falar de um produto que chama muita atenção. Um dos notebooks mais incríveis que eu já conheci. Estou falando aqui do ZenBook 17 Fold OLED, isso mesmo, um notebook com tela dobrável. Ele, esse carinha aqui, aquele está completamente fechado. Quando a gente abre, temos a princípio um notebook tradicional, né? Com uma tela de 12,5 polegadas e um teclado. Porém, a coisa começa a mudar quando a gente tira fora esse teclado. Ele é magnético. Deixa eu tirar aqui, ó. O teclado é magnético, então você pode destacar e exibir essa tela de 17,3 polegadas. Então, com o teclado ficam 12,5 polegadas e sem o teclado a tela aumenta para 17,3 polegadas. Esse teclado ainda pode operar o notebook remotamente. Ó. Vou clicar aqui na tecla Windows. Reparem que eu consigo usar o teclado mesmo com o ZenBook 17 Fold OLED remotamente posicionado a uma distância um pouco mais longa. E temos aqui, olha só, uma tela de 17,3 polegadas, você pode usá-lo aberto, ele tem essa dobradiça aqui na parte central e a tela é touchscreen, como vocês já devem ter notado, né? Então temos aqui essa tela touchscreen, você pode interagir diretamente com ela. E olha só, eu posso usá-lo totalmente aberto no formato tablet, aqui se eu não me engano a tela tem proporção de 5x3, posso também deixá-lo dobrado dessa forma, inclusive não preciso do teclado para poder utilizar esse notebook. Isso porque sempre que precisar digitar, vai abrir o teclado virtual do Windows, então posso digitar aqui diretamente no teclado e posso colocar o teclado físico aqui de volta. E reparem que além da tela ficar no formato tradicional de 12,5 polegadas, até mesmo a barra de tarefas vai aqui para o centro. Então é feito automaticamente, ó. Quando eu tiro o teclado, ele já volta aqui com essa telona, com a tela ocupando 17,3 polegadas. E eu posso usá-lo totalmente desdobrado, só um pouquinho desdobrado. Ele traz essa alça que permite apoiar o ZenBook 17 Fold diretamente numa mesa, então você pode operar remotamente. E ele traz aqui essa tela dobrável, temos a dobradiça aqui na parte central. Essa tela tem um revestimento de plástico, dá para notar aqui quando a gente toca. E é realmente um produto incrível. A qualidade sonora também é muito boa. Vou colocar um vídeo aqui para vocês poderem ver. Aqui com o canal do Brasil Geeks aberto. Deixa eu abrir aqui um vídeo para mostrar para vocês. Inclusive do próprio Zenfone, para a gente fazer o teste. Tá aqui rodando um vídeo do Brasil Geeks. E a qualidade sonora é muito boa. Realmente, um áudio muito bom. Ele traz 4 alto-falantes espalhados aqui nos dois lados. E aqui mostrando a tela rodando os vídeos. Deixa eu ver se eu consigo fazer um zoom. É, não dá. Vai ficar um pouquinho de bordas porque a proporção é um pouquinho diferente. Ele traz uma tela com um formato um pouquinho mais quadrado também. Realmente é um produto bastante impressionante, com hardware bastante poderoso também. Como o nome sugere, traz uma tela OLED de 17,3 polegadas, vem com Core i7 de 12ª geração, o 1250U, traz 16 GB de memória RAM LPDDR5 e 1 TB de SSD no padrão NVMe. Conta ainda com uma bateria grande de 75 watts-hora, conta ainda com 2 portas Thunderbolt 4, enfim, é um produto realmente impressionante. Primeira vez que eu vejo um notebook, né? Com tela dobrável, realmente impressiona muito. Gostei bastante do teclado aqui, que permite você operar com ele até dobrado. Você pode deixar o teclado aqui embaixo, olha só, e operar nesse formato. E também pode deixá-lo com a tela totalmente aberta e colocar o teclado aqui. Dá para você operar em todos esses modos, então achei bem interessante. Eu acho que o teclado traz alguma conexão sem fio Bluetooth ou via rádio. Mas enfim, é um teclado com conexão sem fio diretamente aqui no ZenBook 17 Fold OLED. É um nome complicado de decorar, viu? Eu fico um pouquinho perdido, mas realmente o produto é incrível. Ele chega aqui no mercado brasileiro no mês de novembro e o preço ainda não foi divulgado, mas acredito que não deve ser um notebook barato, né? Já que ele traz aqui realmente características bastante impressionantes e chama muito a atenção aqui a questão da tela. Em todo caso, vamos ficar de olho e quem sabe eu possa trazer futuramente também o ZenBook 17 Fold OLED lá para o canal para poder fazer uma análise melhor. Então fiquem ligados aí no canal para vocês saberem mais novidades sobre o ZenBook 17 Fold OLED. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar seu like. E você que ainda não é inscrito, se inscreva e torne-se Big Geek você também. Grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!